mais uma vez aqui na nossa série sobre religiões e vamos falar de um outro tipo de magia. Sim, magia não é tudo igual. Estou aqui mais uma vez com o Tatá. Sim, mais uma vez o Tatá para falar de magia cigana. Tatá, seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao canal. Bom, Luciano, eu mais uma vez agradeço a participação no canal, né? Eu acho, acima de tudo, que todos esses vídeos até então que eu gravei aqui para o canal, eu desejo realmente que seja somativo de conhecimento. Vou fazer logo aí o meu jabá, né? Inicialmente, para o que o pessoal possa conhecer meu canal, Canal TRP. Dá um pulinho lá no canal, a gente está sempre com material disponibilizando lá conhecimento para o pessoal. E eu agradeço já desde já o convite que você me fez. Vamos falar hoje sobre magia cigana. É um sistema de magia que eu gosto muito. Tem essa questão um pouco do culto, né, do povo cigano, desses espíritos. E vamos falar um pouquinho hoje sobre magia cigana, sim. Vamos lá. Ah, tá ok. Gente, só reforçando, o canal TRP, T de tatu, R de rato e P de pato, o link é o primeiro na descrição aqui do vídeo. Vocês viram que eu fiz isso quando ele tava falando? Tô fazendo de novo, é o primeiro link na descrição. E tá, vamos lá. Fala pra gente um pouquinho, sem entrar nas perguntas e sem entregar o ouro das características, o que que é magia cigana? Acredito que vai desconstruir a ideia do cigano Igor, né? Da novela Explode Coração. Então, assim, o que que é magia cigana? Fala pra Bom, gente. acima de tudo, magia cigana é um culto a espíritos ciganos. Espíritos ciganos do passado. Quando a gente fala de magia cigana, a gente vai estar entrando aí dentro da questão do folclore, da cultura desse povo tão místico que sabemos que é o povo cigano. Que a novela, ela Certo. tentou passar um pouco dessa imagem, eu acho que mística ali através da musicalidade. Mas que se perdeu bastante, né? Até porque a novela, ela tinha um viés muito mais relacionado à questão do romance em si ali, vivido por esse cigano aí que você colocou o nome de Igor, que inclusive existe uma entidade com o nome de cigano Igor, tá? Então, a magia cigana basicamente é isso, é um culto a essas entidades e que traz como não só como culto religioso, mas barra sistema de magia a sua cultura e o seu folclore, o seu misticismo nas suas práticas do dia a dia. Gente, apesar de meu canal não ser de teoria da conspiração, eu acredito em muitas coisas que acontecem que canais falam, tipo as trilhas químicas que a gente vê no céu, e que a Rede Globo não é tão santinha assim. E veja bem, ele acabou de falar que tem uma entidade chamada Cigano Igor, e eles colocam o nome do personagem lá do Fortão lá, de Cigano Igor. Será coincidência? Como diziam os franceses, je ne sais pas. É interessante você falar isso, Tata. Só te perguntar uma coisa, que eu assisti um filme uma vez chamado A Maldição, baseado num livro do Stephen King, que o cara, ele atropela uma cigana, ele não oferece ajuda e ela coloca nele uma maldição que ele vai emagrecendo, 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 até ele ficasse muito magro. A magia cigana, ela pode ser usada tanto para o bem quanto para o mal? E isso que essa cigana fez no filme é só fantasia literária ou é possível de Bom, acontecer? quando a gente fala de magia, a gente precisa entender, né? Porque algumas pessoas colocam assim: ah, fulano de tal pratica magia negra, ciclano de tal pratica magia branca, né? E aí alguns, inclusive, ainda dizem: não, tem a magia laranja, tem a magia verde, tem a magia rosa, tem a magia. Colocam várias cores dentro da magia. O que a gente tem que compreender é que magia é intento. Magia é intento. Então, quando você faz um círculo de oração dizendo que o Deus vai fazer justiça, aquilo é magia. Você está reunindo pessoas para fazer uma prática de oração, formando uma egrégora. E essa oração é o quê? Ela é intento para ser jogado para o astral. Então, dentro da magia, a gente pode considerar que a magia, ela é medida pelas intenções. A gente coloca as cores por uma questão de somente de entendimento para leigos. Mas a magia, ela é intenção. Sendo dessa forma, respondendo a sua dúvida,
Qualquer sistema de magia, ele pode ser utilizado para o bem como também para prejudicar. É aquele caso que a gente sempre diz, Luciano, das religiões e da própria magia. Você compra uma faca e essa faca pode ser utilizada, sim, para você cortar um alimento, para você se alimentar, mas ela pode ser utilizada como uma arma contra outra pessoa. Então, a magia, ela tem essa multiplicidade com relação à sua utilização. Isso vai caber muito ao magista. Certo. Então, sim, a gente pode dizer que dentro também da magia cigana, nós temos esse viés de também poder, entre aspas, vou botar entre aspas, porque às vezes o prejudicar que alguns acham, às vezes aquilo é algo de defesa para outros, né? Então a gente não pode Certo. pré-julgar, a gente acha que isso é muito absurdo fazer um pré-julgamento. Mas há sim essa utilização, tanto para uma questão que para dentro de uma visão social, né, uma visão cívica, vai ser bem, e também para essa mesma visão vai ser mal. Então pode sim. Certo, com Agora certeza. lembrando, você falou sobre o filme, eu também assisti esse filme. Seria ótimo que tivesse algum tipo de praga para a pessoa emagrecer, depois você ia lá e tirava essa praga, né, da pessoa emagrecendo. É, mas só que assim, eu vou contar aqui o final do filme, gente. Se vocês não quiserem Vai dar um assistir, se spoiler. vocês não. Eu vou dar o spoiler. E quando eu fizer este sinal aqui, ó, é que eu terminei o spoiler. Então vocês colocam o vídeo no mudo aí, se vocês não quiserem saber o Exato. spoiler. Começando o spoiler, o que acontece no final daquele filme é um pouco trágico, né? Porque ela joga um feitiço numa torta, e se ele comer a torta, ele vai morrer. E ela fala: coma logo essa torta e morra. Aí a filha dele come, a esposa dele come, e ele chama o amante da mulher pra comer. Então, assim, é meio trágico esse final, né? A anulação do feitiço. Tem também um outro vídeo, um outro filme que trata também de algo com relação a uma praga cigana de uma senhora, que, se eu não me engano, ela vai tomar um empréstimo no banco e o gerente ali. Arraste-me para o inferno, Exato. E aí Sondheim. parece que não acaba não emprestando, enfim, causa toda uma problemática. É óbvio que quando. É, a moça esnoba ela e ela vai jogar um feitiço que em 3 dias o demônio vai levá-la para o Exato. inferno. Esse filme é maravilhoso, cara. É um filme de terror Exato. sensacional. Então, assim, é fato que existem pragas, e quando se trata do povo cigano, da cultura cigana, é algo mágico, né? Porque o povo cigano carrega o sagrado consigo. Então, existe, mas não daquela forma tão colocada ali, que eu acho que até foi algo muito danoso para a cultura cigana, sabe? Não daquela forma de matar as pessoas, isso não confere. Não confere. E ainda trazer o Entendi. demônio, uma lâmia, trazer a lâmia para resgatar, para pegar a menina, enfim, aquilo é algo realmente hollywoodiano. É. Realmente, assim, o filme ele assusta, ele dá medo, ele tem cenas legais e mostra uma coisa assim, uma coisa meio desconexa, mas é aquela coisa, né? O pessoal ali só eles só falam, entendem o idioma das cifras, eles não entendem mais nada, a não ser isso. Bom, gente, vamos aqui para as nossas 7 perguntas para o Tatá, né? As perguntas que todo mundo já está careca de saber quais que são. O Tatá, inclusive, né? Tatá careca de Careca de saber. saber, aí dá até pra, né? Dá até pra brincar. Pois é, né? Exatamente. Tá careca de Bom, saber. Tatá, Vamos lá. tá careca de saber. Tatá, quanto tempo você tá aí na magia cigana? Você tá na magia do caos, que é o episódio anterior, mas agora na magia cigana. Há quanto tempo? Magia cigana em torno de 16 anos. É um dos sistemas de magia mais antigo que eu tenho como prática, porque adentrou a minha vida em um período onde eu estava totalmente descrente de espiritualidade, e eu realmente não levei em consideração logo no início, mas basicamente em torno de 16 anos, Luciano. Assim, o início com relação a esse sistema de magia e com essas entidades, eu até às vezes considero até algo muito cômico, e ao mesmo tempo algo muito sério que eu não levei na época, né? Mas foi algo muito cômico. Se você me permite, eu vou contar um pedacinho. Eu, na realidade, tinha passado por várias vertentes espiritualistas, e naquela época ali eu já projetava ir para a questão do luciferianismo, até por uma questão de que eu não tinha
esse ato da incorporação de espírito na época. E visitando um amigo, né, um final de semana, como todo jovem, vou botar assim, a gente ali na beira de uma piscina, com um pessoal muito bem agradável, a gente conversando, e eu simplesmente apaguei. Era um horário de tarde, eu não me lembro se era 2, 3 horas da tarde, eu apaguei e vim acordar, já era noite. E em época, na realidade, a mãe desse amigo meu era até uma senhora que frequentava bastante o centro kardecista, dizendo que eu estava com um obsessor, que eu tinha que me cuidar. E eu, naquela época, queria, na verdade, muito afastamento com tudo que fosse relacionado à questão de cunho tão espiritual como o kardecismo de incorporação e essas outras vertentes, podemos assim dizer, como candomblé, umbanda, enfim. E isso, na verdade, começou a se aprofundar, porque eu fui uma segunda vez em numa festa, calhou de justamente acontecer esse apagão, e esse apagão, na realidade, se tratava de uma incorporação de um espírito, né, desse guia que me acompanha já há alguns anos. E ali foi falado algumas coisas que tocou essa família. Tinha uma pessoa, inclusive, que tinha um problema de depressão fortíssimo e que estava sumida. E estava todo mundo procurando essa pessoa, uma jovem. E aí houve uma garantia de que traria de volta. Então, assim, houveram N situações que não tinha como você não levar em conta, porque houve provas de cunho material, entende? Algo palpável. E eu não levei muito isso em conta. Mesmo assim, ainda atendia, né? Mas de uma coisa assim, eu achava que era por uma questão de somente agradar aquele pessoal ali, aqueles amigos, né? Só que a coisa foi ganhando um corpo a ponto de chegar um tempo que tinha 30, 40 pessoas atendendo em um espaço físico. E foi quando também eu fui para São Paulo, eu conheci a minha esposa via Orkut. Olha quanto tempo tem, hein? Só para você ter uma ideia. Conheci via Orkut minha esposa. Fui para São Paulo, mas não tinha nada regimentado. Eu tinha já passado pelo luciferianismo, tinha já sabido de toda essa missão que eu tinha para cumprir, mas eu cumpria ela de uma forma muito extracurricular. Então eu tinha minha vida pessoal, eu tinha minha vida profissional como técnico em informática e administrador de redes Linux, e tinha minha extracurricular, vou botar assim, que era com relação à espiritualidade. Fui para São Paulo para conhecer a minha esposa, acabei ficando em São Paulo. E lá, basicamente, eu falei, bom, passaram-se 3 meses, ninguém veio, então talvez ninguém pegou ônibus nem pegou avião, né, para chegar até São Paulo. E aí a coisa começou a acontecer novamente, porque pessoas que estavam necessitando começaram a receber esse auxílio, né, eu apagava totalmente, incorporação total, e acabou se criando aí o corpo inicial do que a gente tem hoje como templo, reino de Próculo, que inicialmente a gente tinha como nome de Tissara de Alta Magia. Como eu era praticante já de magia do caos, era praticante do neo-luciferianismo, e tinha a quimbanda, mas muito pouco arraigada, até porque inicialmente eu não tinha a liberação de sacerdócio, colocou-se como Tissara de Alta Magia, um meio de identificar realmente que quem estava à frente era esse povo cigano, né? E de lá para cá, Tissara de Alta Magia, a gente modificou o nome, até por uma questão dos próprios, digamos assim, guias que solicitaram que o nome fosse modificado. E hoje a gente tem aí um trabalho só com o Templo Reino de Próculo desde 2010 para cá. Então a gente tem só de Templo Reino de Próculo 8 anos. E aí você bota mais uns 4, 5, 6 anos como Tissara de Alta Magia. Então, basicamente, a gente vai ter essa caminhada aí, e esses guias espirituais, porque ciganos não é somente um espírito, né? Quando a pessoa ela possui um cigano, ela tem o que a gente chama de clã. Então, esse clã cigano já me acompanha já tem algum tempo, e posso garantir, já teve algumas situações de minha vida que não tinha esperança, e foi através desse povo cigano que eu tenho tanto amor, carinho e devoção, que eu pude passar por cima dos obstáculos. Ok. É, Tata, eu não sei se na magia cigana há alguma hierarquia. Se sim, qual é que você está e há quanto tempo nesta hierarquia, se ela existir? Certo. Quando a gente fala de magia cigana, ela não tem nenhum regimento de graus. Você passa por uma ritualística, né? E essa ritualística é quem vai definir se você vai ser de fato praticante ou um sacerdote.
Quando você é praticante, você mais à frente pode receber uma outra ritualística e receber esse grau, podemos assim dizer, de sacerdote. Vamos botar dessa forma, tá? Para o homem, a gente é considerado como baro. O termo é baro, que na verdade significa em romani líder, né? E para a mulher é chamado de chuvani. Então, eu, dentro desse escopo da magia cigana, seria o baro, ou seja, aquele que lidera um grupo de pessoas e que ensina as práticas, não só espirituais, mas também práticas de magia, de feitiçaria cigana. Certo. E há quanto tempo como um baro? Como barô, Quanto tempo você? se a gente for colocar 2010 a 4 anos atrás, então a gente teria o quê? 2006, 2007, não é isso? 2010, Sim, 4 então anos, já são 11 2006, de anos. 2006 para cá. Ah, tá. Então são 12 anos. Isso. Ah, tá. É, de todas essas religiões, quer dizer, religiões e também magia do caos e magia cigana é a mais antiga que Sim, você segue, na não minha é? vida, sim, porque na realidade a magia Na sua cigana eu vida. passei a ter o contato com esse tipo de magia, podemos assim dizer, já com o candomblé, né? No candomblé a gente tem Ah, tá. algumas entidades que são ciganas. Então eu tive meio que um primeiro contato. É, tem a pombagira cigana, Sim, né? sim. E Por aí tem uma exemplo. grande questão, porque assim, algumas pessoas podem confundir o ora, mas se você está dentro da quimbanda, você tem a pombagira cigana, não é isso? Só que não. É. Porque pombagira cigana trabalha em uma vibração. Espíritos ciganos trabalham em outra vibração mais leve, menos densa que os Exus e pombagiras. Então, o que que a gente Entendi. entende com relação a esse povo dessa magia cigana, dessas entidades? Que quando nós vamos para a quimbanda, a pombagira cigana do Oriente, a pombagira cigana da Calunga, a pombagira cigana das estradas, veja que tem nomes com relação aos pontos de energias, pontos de força dessas entidades. Nem sempre esses espíritos foram ciganos quando eram vivos. Então, quando eles eram vivos, nem sempre eram ciganos. Alguns eram ciganos, mas a grande maioria deles foi ou expulso do clã por alguma problemática, ou por infringir algum código cigano, né? Porque existem códigos com relação a esse povo cigano, ou muitas vezes eram pessoas que tinham conhecimento ou que tinha muitas vezes amizade com esse povo cigano e passou a vibrar dentro dessa energia e aí vem como Exu ou Pombagira cigana. Os espíritos ciganos que estamos aqui tratando nesse momento, Luciano, são espíritos que de fato fizeram parte de um clã cigano, viveram como cigano e encantaram, porque a morte é algo que não se comenta com o povo cigano. Você não morre, você encanta, você transcende. Então transcenderam para se tornar assim espíritos que hoje nos dão esse suporte aí dentro dessa magia cigana. Ah, tá. É, acabou que você citou aí sobre as entidades, eu já vou colocar essa pergunta como a próxima. Você falou dos espíritos ciganos, né? É, quais são as entidades da religião? É, eu vou até adiantar essa pergunta aí, porque já entrando nesse Sim. assunto, para manter aquecida. Quais seriam essas entidades, além dessas que você já Bom, citou? quando a gente fala de magia cigana, a gente vai ter, por exemplo, o cigano Artemio, o cigano Juan, cigana Conchita, cigano Igor, cigano Hugo, cigano Tiago, cigano Vladimir, cigano Pablo, cigano Boris, cigana Sulamita, cigana Esmeralda, cigana Catiana Natasha. Cigana Vlanasha, cigana Zimbiataran. A gente vai ter inúmeros. É gigantesco a lista. Se a gente for falar nomes aqui, não termina hoje. É gigantesco. A gente vai ter vários. Por exemplo, você vai ter Juan e Pablo Juan. Entende? São espíritos Entendi. diferentes. Mas assim você vai ter essa Certo. miscigenação muitas vezes. Cigana Rosita, né? Além desses ciganos, a gente vai ter as crianças também, né? Então, há um número gigantesco de entidades que trabalham dentro dessa linha de trabalho. Vou botar assim. Ah, sim. Ok. E além de tudo que você já falou da magia cigana, quais são as características dela? Até assim, para ser um contraponto do que é a magia do caos, assim, o que que faz a magia cigana na sua
singularidade perante as outras Vamos lá. magias? O que que é Como eu falei anteriormente, a magia cigana, ela difere. Ela é diferente do candomblé e ela é diferente da quimbanda. Então, a primeira coisa, não há sacrifícios de animais. Ponto. Ah, sim, Quando interessante. acontece um ritual de sacrifício, é de uma única e extrema necessidade. Mas, normalmente, não existe em momento algum rituais de imolação de sacrifícios a animais. Todas as oferendas são projetadas com comidas típicas desse povo cigano, muitas frutas, muitos sumos de ervas feitos com bebidas, muitas bebidas, muitos coquetéis, muito incenso, muita vela colorida, né? E outras coisas dentro dessa cultura desse povo cigano, como cristais e assim vai por diante. Mas não há o ato de imolação, ou seja, de sacrifício a animais. Essa é a primeira característica. Segundo, ligado muito à musicalidade. Então, mas a quimbanda não toca tambor? Sim. Mas a magia cigana não só toca tambor, como pode ser utilizado a questão do próprio som eletrônico nos seus rituais. Essa é uma outra característica, né? Nem todo mundo utiliza. Eu, particularmente, faço muito mais uso do que é natural da questão do tambor. Mas não é proibido dentro da magia cigana fazer isso. Qual a outra Certo. singularidade? As energias trabalham em uma vibração muito mais leve. Então, trabalham muito em prol de cura, muito em prol de prosperidade, muito em prol de amor, muito em prol de equilíbrio humano. Então, há uma diferença. Trabalham em ataques? Sim, mas é muito, muito pouco comparado ao trabalho que se faz de outras áreas. Entende? A preocupação é muito mais prosperar. É como os espíritos dizem: o tempo que se perde, às vezes, atacando, é aquele que se perde prosperando. São espíritos extremamente assim. Líderes com relação à prosperidade e à evolução humana. Então, essa é a grande diferença que a gente pode colocar assim de forma gritante. Uma outra coisa, os rituais sempre são muito coloridos, sempre há muito essa questão de mistura de aromas, porque a gente vai ter alguns ciganos que vêm de origem indiana, vêm de origem egípcia, então a utilização dos cheiros, do aroma em si é muito importante nos rituais. E, obviamente, quando incorporados, fazem a utilização da mais multi, vou botar assim, multicores que você possa imaginar. Há uma questão do colorido muito vertente nos rituais. Ah, tá. E assim, já que você citou algumas características dos rituais, quais são eles? Nós temos alguns rituais que são assim de extrema importância. Por exemplo, a eslava. Com relação à eslava de Santa Sara Kali. Vamos lá. A eslava de Santa Sara Kali acontece no mês de maio, certo? E nós temos também um festejo que é também muito importante, até porque há uma assimilação com relação à Nossa Senhora Aparecida e Santa Sara Kali. Santa Sara Kali é a padroeira desse povo cigano, tá? Que é feito também a comemoração justamente no dia de Nossa Senhora Aparecida. Calma lá. Eu posso chegar para você e talvez criar um choque em dizer que Nossa Senhora Aparecida é a padroeira do povo cigano. É, por essa eu não esperava. Porque se você pegar a imagem de Santa Sara e você pegar a imagem de Nossa Senhora Aparecida, verá que uma se parece demais com a outra. A diferença é que a de Santa Sara, ela é mais antiga. Outra coisa, Santa Sara Kali é canonizada regionalmente na cidade das Três Marias, no sul da França. Então, todo no mês de maio ali, no todo mês de maio, existe um festejo que é comemorado a saída dessa imagem de Santa Sara Kali. Ela é levada até o mar, é banhada e retorna para a cripta, aonde há louvores durante todos os meses do ano. Mas é vertente, inclusive essa cidade, da cidade das Três Marias, ela vive bastante desse comércio de turismo das pessoas que vão em prol de visitar também a cripta de Santa Sara. Então, a gente poderia dizer que, e aí há comprovações até históricas, né, com relação ao rio onde foi encontrada a imagem de Nossa Senhora Aparecida, há algumas histórias ali que dá para a gente falar.
né? Há muito essa questão da equiparação de que Santa Sara é sim Nossa Senhora Aparecida. Por isso comemoramos em maio e comemoramos de forma muito pragmática no mês também que é comemorado a festa de Nossa Senhora Aparecida, que é em outubro. Então, basicamente, Sim. esses dois rituais são de extrema importância. Essas, qualquer local que tenha o culto a ciganos e que tenha a magia cigana, ou o Gypsy Magic, como é conhecido fora do Brasil, vai ter essas duas festas como grandes pilares. Fora isso, a gente vai ter, mediante as entidades que trabalham no local, a gente vai ter os rituais em específico. Por exemplo, nós temos na virada do ano um ritual de transição anual, né, de transição de ano, aonde é feito justamente para se haver a prosperidade. Então, esse ritual é algo cabal de dentro do templo Reino de Próculo. Nós abrimos, inclusive, Luciano, alguns dos nossos rituais de forma coletiva, onde as pessoas podem participar mesmo estando à distância. Então, a pessoa faz uma contribuição para que o ritual também a pessoa participe. E nós passamos o que ela vai ser necessário para que ela possa participar naquele horário que nós vamos estar realizando o ritual. Então, nós temos basicamente dois pilares: o ritual que acontece de Santa Sara em maio e o ritual que acontece em prol de Nossa Senhora de Aparecida, que são os dois pilares de qualquer magista da magia cigana. Entendi. Então, Tata, agora é aquela perguntinha, né? A perguntinha que todo mundo se faz, que é: quais são os mitos e as verdades da magia cigana? E tem uma pergunta dentro dessa aqui que eu vou querer te fazer. Mas fala aí, quais são os mitos e as verdades? Vamos lá. O primeiro mito que existe dentro da magia cigana, né, ou dentro da cultura cigana, é de que crianças não podem participar dos rituais. Existe uma lenda muito antiga, né, aonde dizem que tira as crianças de próximo dos ciganos e tal, porque os ciganos roubam. E Ah, isso meio que veio também para dentro da magia cigana, onde alguns dizem que crianças não podem participar de todos os rituais do povo cigano. Então, esse é o primeiro mito e a primeira mentira. Por quê? Porque não há ritual aonde as crianças não possam participar, dentro da magia cigana. Não há ritual. No 99% deles, as crianças participam. O 1% que nós estamos tirando aqui é justamente quando há necessidade, mas isso são casos raros. Um a cada 10 milhões acontece isso, que vai haver o ato da imolação. Sim, aí a criança não participa, né? Mas os outros rituais, todos, a criança participa. Segundo mito, que é a maior mentira, dizer que ciganos não acreditam em Deus. Isso é a maior mentira. Ciganos, dentro da magia cigana, a gente tem uma energia chamada Belcarrano. Obviamente, Belcarrano, ele é a representação de um Deus solar. E aí, quando a gente fala de Deus solar, a gente vai expandir isso para todas as religiões. Até porque, quando nós falamos de povo cigano, a gente vai ver que não só nos espíritos, mas até mesmo culturalmente, aonde eles chegam, eles absorvem a cultura. Então, você não vai ver ciganos indianos dentro do Brasil. Mais fácil você vai ver ciganos católicos. Você não vai ver na Índia ciganos muçulmanos, é muito mais fácil você ver ciganos que seguem o hinduísmo. Ciganos Então, essa hindus. questão de que não Sim. acreditam em Deus é a maior mentira. Ciganos creem sim no sagrado e Entendi. acreditam em Deus, sim. Essas são as duas Ah, mentiras tá. e os dois mitos que são mais propagados. A grande verdade é que isso pode ser dita de todas as formas. Sim, cigano é povo do amor. Cigano é povo de prosperidade. Essa é uma grande realidade. Os rituais de ciganos são muito para cura? São. São muito, às vezes, para outras áreas? De forma alguma, eu vou discordar de quem quer que fale. Mas a prosperidade, e quando eu falo prosperidade, eu estou falando da questão de riqueza, de dinheiro. E também com relação a o amor, os ciganos são um povo muito especializados nisso, na questão do amor. Então, reconquistas de casamento, reconquistas de namoro. Sim, esse povo cigano trabalha muito em prol disso. A magia cigana é muito utilizada para isso.
Entendi. É, outra a pergunta que eu vou fazer dentro dessa é porque é o seguinte: aqui em Belo Horizonte tem uma avenida que se chama Afonso Pena, uma das avenidas mais conhecidas aqui de BH. E volta e meia, num mesmo ponto, ficam pessoal que fala que são as ciganas. São, acho que são três mulheres mais velhas usando as roupas bem coloridonas assim. Elas ficam tentando parar as pessoas para fazer leitura da mão. Isso é verdade ou essas mulheres estão encenando um personagem? Bom, vamos lá. É bem fácil essa pergunta e bem complexa, mas vai ter uma resposta aí um pouco longa. Quando a gente fala de povo cigano, a gente tem que entender a cultura desse povo. Tradicionalmente, né, os ciganos eles eram comerciantes e saíam pela cidade ali vendendo ali tudo que tinha, né, os seus produtos, enfim. E as mulheres ciganas, elas andam sempre em grupos, porque a cigana mais nova está sobre a tutela da cigana mais velha, a Chuvani, tá? Então, essas ciganas, elas vão para praticar o que a gente chama de quiromancia. Né, que é aquela vidência através das mãos. Isso é real, isso existe. Ponto. Fato é que elas vão para praticar. E, obviamente, todo serviço ele tem que haver uma troca equivalente. Então, elas pedem, às vezes, para que leia a sua mão ali, lhe diga algo de seu futuro, ou lhe diga algo do que você está passando. Elas pedem uma contribuição. E é muito louvável e muito justo. E essa contribuição, entenda-se. Você pode ter 10 ciganas em uma rua atendendo. No final do dia, elas se juntam, compram pão e ali fazem aquele café da noite para que o cigano não se preocupe. Isso culturalmente existe. É real. É real. É verdade ou é mentira? Difícil de eu te afirmar, porque eu não vi essas ciganas. Na minha cidade, a gente tem também esse costume, até porque aqui é um berço muito desse povo calol. Porque ciganos são comparados, eles são, eu não vou dizer divididos, mas eles têm a questão dos clãs, né? Então você vai ter o clã Certo. Calon, o clã Kalin, Ramanush e outros e outros e outros. São famílias, né? E aqui tem muito vertente o povo Calon. E também as ciganas vão para rua, às vezes fazem leituras. Então, assim, se eu olhar, obviamente, a gente vai identificar aonde está tendo um nível de veracidade e onde está tendo um nível de, digamos, de esperteza, vou botar assim, tá? Mas eu não posso afirmar nesse caso aí, aonde você falou da rua, até porque eu não conheço, nunca passei. Mas fato que culturalmente elas fazem isso. Elas vão para a rua, fazem a leitura de mão, às vezes jogam cartas, para que elas possam trazer um sustento, muitas vezes, para a noite, para os seus filhos. Detalhe, não importa se aquela cigana, Joana, dando exemplo, arrecadou 5 e aquela outra arrecadou 100. O dinheiro ele é junto e os filhos comem ali todo mundo junto. Para que não haja preocupação para o marido com relação ao café da noite, sabe? O café ali noturno. Elas fazem isso como uma forma de ajuda Entendi. ao seu marido. É muito natural isso. Entendi. Aí, gente, ó, se você é de Belo Horizonte, tá passando ali na Afonso Pena, quase esquina com Ajudem, Caetês, ajudem. viu? Dá uma ajuda lá para ciganas, tá? Se você não acredita em quiromancia, só vai lá, sabe? Dá uma força, se você quiser, obviamente. Então, isso acabou sendo uma verdade. Eu achei que era mito e ia ser verdade. Olha só como é que são as coisas. Tá, como a gente meio que saiu um pouco da ordem aqui, a gente acabou falando de tudo, a gente já tá na última pergunta, que é: o que é preciso para uma pessoa estar ativa na magia cigana, mesmo ela não sendo cigana? E assim, eu vou até prolongar essa pergunta um pouquinho mais, porque é uma curiosidade minha também. A pessoa aderindo à magia cigana, ela tem que automaticamente se tornar um cigano? Vamos lá, excelente pergunta. Para você ser praticante de magia cigana, você precisa de uma tutoria, de alguém que lhe explique. Inclusive, o que nós chamamos de magia cigana hoje dentro do Brasil, alguns dizem, ah, é a linha do Oriente. Sim, os espíritos que nós conhecemos como ciganos, eles tiveram uma abertura dentro da Umbanda. Então, existe uma linha de trabalho dentro da Umbanda, chamado Linha do Oriente, onde esses ciganos eles são muito bem recebidos por todos ali da Umbanda. É muito natural.
Porém, a gente precisa lembrar que esses espíritos ciganos já trabalhavam antes da Umbanda com os seus, digamos, os seus filhos, as pessoas que fazem parte dessa espiritualidade. A magia cigana, ela difere da magia de Umbanda, porque a magia de Umbanda, ela tem todo um regimento. Dentro da magia cigana, nós temos regimentos diferentes. Por isso que o conselho é: quero aprender magia cigana, busque um sacerdote que tenha como base a magia cigana, para que ele possa não só fazer com que você passe pelos ritos, que faz parte do processo, mas também para que você possa aprender. Me torno um cigano após adentrar a magia cigana? De forma alguma. Não. O que é cigano é cigano. O que é de gajão, de gádio, é gádio. O que é de não cigano é de não cigano. O que é de cigano é de cigano. Nós temos, em alguns momentos, rituais específicos para que possamos congregar com esses espíritos ciganos. E eles, como são amigáveis, como são extremamente amorosos, são extremamente protetores, fazem com que esses rituais congreguem conosco. Tanto que na Quimbanda você tem assentamento de Exu e Pombagira cigana e de Exu e Pombagira. Dentro da Ah, magia sim. cigana você não tem assentamento, você vai ter firmeza, que a firmeza é simplesmente uma conexão sua com aquele espírito cigano. Lembrando, pisa na bola demais, não cumpre muito com o que é devido dentro da magia cigana, esses espíritos se afastam, somem de sua vida. Então, quando a gente fala de magia Certo. cigana, é algo muito para nós que somos gajões, né, gádios ou não ciganos, vamos botar assim, é algo muito que a gente tem que andar bem rápido e pisando em casca de ovo, para que tudo corra bem. Não há perigo, porque eles são espíritos extremamente amorosos, extremamente conselheiros, conhecedores dos mais absolutos segredos dentro da magia. Tanto que você vai ver que a magia cigana, ela está arraigada em vários sistemas. Em vários sistemas. E você vai ver que a magia cigana, ela não é uma magia complexa, mas ela requer, acima de tudo, muito coração, o muito amor. Então, a primeira coisa, buscar um sacerdote que possa te ensinar. Essa é a primeira questão. Eu não estou próximo àquela cidade daquele sacerdote. Como eu faço? Participe, porque aquele sacerdote, mesmo à distância, ele faz curso de baralho cigano, ele faz cursos de magia cigana, com certeza. Ano passado, eu fiz fechado para um grupo de pessoas um curso, um workshop com relação a potes ciganos. Esse ano, agora que vem, 2019, eu vou fazer não só de baralho cigano para o pessoal aprender, mas também de alguns, né, alguns feitiços que existem dentro da magia cigana. Então, como é que você pode aprender a magia cigana? Praticando. Primeiro passo: busca um sacerdote sério, para que ele possa. Só o barulho passando, pessoal, eu peço perdão. Então, assim, busca um sacerdote sério para que ele possa te direcionar de forma correta, te ensinar de forma correta. Quero realmente ser um barô, quero ser uma chuvane. Busque um sacerdote para que você passe por todo o processo. Existe um processo, não existe caminho fácil, não existe atalho. Busque um sacerdote para que ele lhe encaminhe de forma correta, porque assim você vai ser reconhecido por esses espíritos e vai ter conhecimento com relação à cultura e à feitiçaria desse povo, que é o povo cigano. Ok, gente, excelente. Gostei muito de conhecer. Deixou às claras muitas coisas. Acho muito interessante. Te agradeço muito, Tata, por abrir para a gente este leque de designações aqui nessas quatro. Que caso vocês não saibam, gente, eu estive com o Tata aqui em quatro entrevistas que foi sobre Quimbanda, luciferianismo ou neo-luciferianismo, para ser um Isso. pouco mais exato, magia do caos, que foi o último episódio, e magia cigana. Te agradeço muito, Tata, por essa entrevista. Lembrando, gente, o link do canal dele, mais uma vez, vai estar aqui na descrição. Você quer finalizar, Tata? Quer falar mais Eu alguma realmente só coisa? tenho só a agradecer, né? Muita gratidão a você e a todo o seu público.
Agradeço a todos vocês que assistiram aí esses quatro vídeos ao qual eu participei. Agradeço as críticas, né, que muitas vezes professaram, né, mas de todo modo, independente de como seja a sua crítica, ela é válida para o canal, ela é válida, inclusive, para que a gente possa construir uma nova sociedade, no sentido de entendimento, que é o que a gente precisa nesse momento. A gente precisa de coerência, a gente precisa, acima de tudo, de união. Afinal de contas, não podemos deixar que ideias, ou muitas vezes religiões, nos dividam, né? Eu acho que isso é o cúmulo do absurdo. Sim, Então, eu já desde o início, verdade. muita gratidão, Luciano, por essa oportunidade, esse espaço. Espero realmente que vocês possam se inscrever em meu canal, me acompanhar, participar. Eu quero sim vocês lá ativos, participando, fazendo perguntas, deixando as suas dúvidas. Eu, como sempre digo, toda dúvida tem que ter resposta. Ela não pode jamais permear, o inconsciente ou o consciente das pessoas, né, sem ter uma resposta plausível e lógica. Então eu convido a todos, mais uma vez, que dá um pulo lá no canal, se inscreve, participa. A partir de agora eu até convido para que você também possa me acompanhar lá. E agradeço por demais, Luciano, como eu sempre digo aqui, a oportunidade. Sei que você tem essa questão de ser cristão, né, evangélico, mas você é bem, bem coerente. Eu até não tô com o filá, não tô com o chapéu, mas tiraria o meu filá nesse sentido de coerência que você tem, que a gente não vê isso, não é natural nós vermos isso. Então, você é diferente da grande massa, e eu agradeço demais mesmo essa oportunidade que você me deu. Espero, acima de tudo, ter sido somativo para todos vocês. Me despeço e, obviamente, fico à disposição, Luciano, futuramente, caso queira ir, a gente falar de algum outro assunto, vai que tem algum tipo de polêmica e você me convidar, eu vou ter o maior prazer em fazer aqui um vídeo mais uma vez com você, tá bom? Muito obrigado mesmo, Tá gratidão ok. a você e a todos aqui do seu canal. Tá bom. É, só fazer uma correção aqui. Você falou que eu sou evangélico. Não sou. Eu não tenho nenhuma religião. Eu não sigo nenhuma Mas vertente você tem essa religiosa. Eu questão sou do cristão. cristianismo, né? Você segue o cristão, você é cristão? Sim. É, tanto que assim, essa percepção cristã que eu tenho, ela é mais voltada para o Tá, então protestantismo, seria, de então, fato. corrigindo, seria uma questão de uma visão cristã, mas sem levantar de placa de igreja. Pronto, ok. Exatamente. Que assim seja, É, correção por exemplo, feita. eu sou uma pessoa que assim, uma das primeiríssimas coisas que eu faço quando eu acordo é dobrar meus joelhos, rezar um Pai Nosso e orar, agradecendo a Deus pelo dia de ontem, pelo dia de hoje e pedir a Ele as benesses do dia que está por vir. Mas falar, ah, você se encaixa como um protestante pentecostal, batista, católico, metodista, messiânico, eu não tenho A essa. denominação de Eu não tenho uma placa. vertente. Eu não tenho uma denominação de Certo. placa. Eu sou cristão, tento seguir aquilo que Jesus pediu que a gente seguisse. E posso dizer que assim, sigo mais que muita gente Não, que tá com sem Biblinha sombra de desodorante. dúvida. Como eu disse, perante a uma massa, você tem esse diferencial, porque essa oportunidade não é dada muitas vezes, né, Luciano? A gente vai, ver, às vezes, canais aí de irmãos cristãos, e que, ao invés de tentarem ouvir, para tentar até entender, as divergências, talvez, do outro irmão, eles utilizam, de uma forma a realmente a pejorativar, vou botar assim, né? Realmente botar para baixo os cultos, Sim. né? Ou seja, o meu culto, ele tem que ser bom desde quando eu coloco os outros para baixo. E eu vejo isso com você diferente. Então, por isso que realmente eu agradeço o espaço, tá? E fico à disposição, caso aí surge alguma oportunidade de um outro vídeo novamente, tá bom? Ah, não, tudo bem, Tata. Te agradeço muito a disposição. Lembrando, gente, mais uma vez, o canal dele está na descrição do vídeo. Se você se interessou, quiser ir lá, o conteúdo dele é bem voltado para essas coisas que a gente abordou nesses últimos quatro vídeos, tá? Se vocês se interessaram, isso aqui é só uma ponta do iceberg. Você quer ver o iceberg todo? Você quer ver mais conteúdo, mais conhecimento nessa área ocultista? Você pode dar uma corridinha lá no canal do Tatá, se inscrever, dar uma força para ele. Que até porque é um conteúdo que não é tão abrangente para a grande massa como muitos outros são. Então, assim, é algo que
demanda um público específico. E se você se interessou, nada mais justo que você acompanhar com uma pessoa que realmente sabe o que está falando, que é o caso do Tata Leonardo. Obrigado. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Ô, Tata, eu que agradeço. Você falou obrigado, mas eu que agradeço a sua presença aqui. Fico muito feliz de ter podido conversar com você sobre essas tantas possibilidades, né? A função aqui da Série de Religiões é mostrar possibilidades de se buscar o preenchimento espiritual. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe e até a próxima. Tchau, gente. Tchau, tchau.